A maior figura musical congolesa está mais uma vez em Angola para um grande concerto aqui no Campo dos Coqueiros. E nós vamos acompanhar todos os detalhes de pertinho. Então, vamos lá dançar com o Palinho. Boa noite. O que é que tá achando do espetáculo? Tá muito bom. Só que sabe, eu queria que ir lá e dançar. Esse é o melhor show que eu já vi na minha vida, desde a minha nascença. Fali Buba é incomparável. Pra quem não veio, perdeu. Wangoyo, Tokose, várias músicas. Amor! Acho que a maioria. Todas. Bastante a música dele e o jeitinho de dançar, né? A energia da dança. Sou muito fã, por causa de uma minha amiga, mas hoje já gosto do coração. Sou. Gosto de algumas músicas, já acompanho algumas músicas e gosto, por isso é que cá estou. Combina então os apanha, Fali. Bambule Belê, Badiza Baventa, Yatongo, Tiazalepa Kofi, Tosa toujours ma fã na ye. É um artista que de facto admiro, gosto muito, porque na verdade acompanhei o crescimento dele, né? Ainda na banda do Kofi, e com o excelente trabalho que ele tem feito, eu de facto estou maravilhada de estar aqui. Sou fã do Fali, 100% não, digo 200%.
E qual é a mensagem que deixa para falar como um fã? Eu sei que ele sabe a responsabilidade que ele tem pelo povo angolano e não só, congoleses, malianos, etc. Então que ele continue esse artista fabuloso, porque a minha equipa, até de costureiros, são todos aqui e são fãs número um. Bom, Fally, na língua que é o Ming, eu realmente sou um grande musicien, musicien a Moté Mananga. Epa, Egle. Amo muito ele. Muito, muito. Amo muito Fally. Chetem. Ele continua a ser esse cantor maravilhoso que nos brinda com vários momentos únicos. Fally com você, amo muito. Mensagem é Bíblia. Fala a minha louvada, mas também vai comprando assim. Eu falo com a carta em tudo. Regressaste de novo a Angola. Temos aqui no coração, Fally, que Deus te abençoe e muito sucesso na vida, mano. Fally, onde é sucesso a 100%? Nós somos o avião. Tuju! A mensagem que eu tenho é dizer a ele que tenha muito sucesso, que de facto faça sempre música para animar, não é? E agradar não só os jovens, mas também os mais velhos. Babi e Moko, respeito! Na lelo na casa motê, Mayamakas. Na foi no número 00 matricule. Yonde, respeito! Fally Ipupa, ele é pipo de ouro, ele é fantástico, ele é king de king, ele é incomparável. Se o Michael tivesse um mundo, um mundo vivo, Fally ia competir com o Michael. Toda a minha beleza e todo o quê? Só tá parado que não tá chegando, eu gostaria que Fally visse isso. Tô bem bonita pra ele, deveria ver. Se repetisse o mundo, gostaria de nascer na família dele. Participar deste grande concerto do Fally, uma vez que foi cancelada duas vezes no ano passado e agora realizou-se e o Calado esteve sempre presente em todos os momentos. Felizmente tiveram aqui pessoas que estavam à espera que o Fally viesse cá e fizesse um show maravilhoso. Ele também estava muito, muito ansioso, também estava sempre numa perspectiva maravilhosa de fazer o show aqui em Angola. E felizmente aconteceu. Parabéns a Lucuzaya Mukonzi, que é a produtora que trouxe o Fally Ipupa. E os angolanos também estão de parabéns, porque mais uma vez tivemos o Fally Ipupa fazer uma performance maravilhosa, música, dança, coreografia espetacular. Eu, particularmente, como fã do Fally Ipupa, senti-me também bem, está vendo? Faz parte dos artistas que eu gosto, então deixa-lhe mandar um grande abraço. E que continua a ser a pessoa que ele é, de boa energia, de amigo dos céus, e tem uma liberdade maravilhosa de fazer arte. Quem está em dúvida, arranja também amigo dele, esse é o meu! Posso? Fally Ipupa, Odongo Analuanda.
quais foram os desafios que enfrentaram para organizar este grande concerto aqui nos Coqueiros? Quero agradecer a vossa presença aqui no nosso concerto. Primeiro grande concerto musical da Lukizaya Mokonze, que prestigiamos o artista internacional congolês Fally Ipupa. É um desafio grande, enorme, que decidimos correr atrás, assim posso dizer, porque é um artista com uma dimensão extraordinária, né? Assim posso dizer. Tivemos dificuldade sim, mas não desistimos, porque somos jovens que não desistimos fácil. Então fomos à luta e está aqui, conseguimos. Fizemos uma festa bonita e eu sei que vocês estão aqui para comprovar o que fizemos. Sente-se satisfeito por este grande feito? Sem palavras. Gratidão acima de tudo para o público, o povo angolano em primeiro lugar e as outras nacionalidades também que estiveram aqui conosco a vibrar. Nós agradecemos do fundo do nosso coração. Estamos aqui para deixar a nossa marca. Vamos à luta, não vamos parar por aqui.